Tá começando mais um vídeo no canal. Até que enfim, gente, eu me animei pra gravar, porque esses dias eu não tava legal pra gravar, sabe? Não sei, não tava com vontade, não tava animada pra pegar a câmera e falar com vocês, mas hoje eu decidi gravar um vídeo, até mesmo porque vocês ficam preocupados, né? Sem saber o que aconteceu. Tá tudo bem, gente, não se preocupem. Minha franja tá crescendo, ela tá meio, não sabe o que ela quer, aí eu tive que botar um monte de presilhas aqui, porque fica tudo arrepiado o cabelo. Eu pintei o cabelo, gente, ó, a Cris, ela fez novamente luzes, dessa vez ela usou o papel alumínio, não foi de touca. Eu achei que ficou mais escuro dessa vez, ó. Gente, eu não sei, eu achei que ficou mais escuro. Vou mostrar pra vocês aqui um chá que eu tô fazendo pro Felipe. Olha, gente, tô fazendo esse chá aqui pro Felipe, ó. Ele é esse chá aqui, ó. Super Chá SB, Maravilhas da Terra. Eles falam muito bem desse chá, diz que funciona, que a pessoa perde peso, 5 quilos, 10 quilos em um mês, 15 quilos em um mês. E eu tô fazendo pro Felipe, gente. São três. Depois eu mostro os outros pra vocês. Porque agora eles estão dormindo e estão lá no quarto. Tá lá no quarto os outros guardados. São três etapas. Essa aqui é a primeira etapa, ó. Tomei ele 4 vezes por dia. Depois do café da manhã, meia hora antes do almoço, à tarde e meia hora antes do jantar. Já tem 4 dias que ele tá tomando. Ele é assim, ó. Aí você coloca 3 colheres de sopa. Aliás, 2 colheres de sopa em 1 litro de água. 2 colheres de sopa em 1 litro de água. Deixa 15 minutos na infusão aí. Depois a gente coa e vai tomando durante o dia. Ai, meu Deus, cadê o prato? Vou tampar aqui. Vai tomando durante o dia. Eu espero que dê resultado, gente. Criança de 12 anos pode tomar, tá? É acima de 12 anos. Aí ele, a composição dele é... Ai, porangaba, centelha asiática, cavalinha, camomila, carqueja, capim-limão e salsa. São essas coisas que tem, ó, tudo 100% natural. Então, eu acordei cedo, agora são 6h04, ó. Eu acordei, era 5h30, porque hoje é dia de feira, gente. Então, tem que ir pra feira. Já acordei, já fiz o café. Meu fogão dormiu limpo aqui, a lavagem dos porcos, a gente colocou esse balde aí, ó, o fogão dormiu limpo, minha pia dormiu limpa, graças a Deus, e agora eu vou tomar um cafezinho preto, ó, gente, minha boca do fogão tá fazendo isso, não sei o que é, o gás não tá acabando, mas ela tá vazando, o gás, não sei, ó, tá preto, as coisas ficam tudo preto, agora eu vou tomar um cafezinho e vou lá. Won't you take me home? Cadê a mulher, gente, do vlog? Ai, Jesus, tô aqui, ó. Ah.
Cheguei da feira, já são quase 2 horas. É porque eu tô com a janela do quarto fechada, ó. Mas tá super claro lá fora. Gente, eu cheguei, tomei café. Não foi falta de café, porque eu tomei café, comi um pão doce, comi quase a metade de um pastel. E depois eu deitei no sofá jogando um joguinho que eu jogo, que eu tenho um joguinho de ficar construindo ambiente, sabe? Não lembro o nome, gente. E aí eu fiquei tonta. Gente, me deu uma tontura do nada. Eu fiquei tonta, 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 tonta. Tudo começou a rodar. E aí eu deitei lá no sofá mesmo, continuei deitada. Fiquei lá uns 20 minutos. Depois eu falei, gente, não vou mais ficar aqui, vou pra cama. Levantei, gente, vim pra cama. E eu tô tonta até agora. Isso foi 10h30, 11 horas. Agora já são 1h30, quase 2. Levantei há pouco pra ir no banheiro. O mundo rodou, sabe? Aquela sensação de cabeça pesada, minha cabeça. Parece que o corpo não tá aguentando o peso da cabeça. Nossa, gente, nunca tive essa sensação, não. Não sei o que possa ser. Fome não é, né? Porque eu tinha comido. Mesmo pensei que fosse pressão baixa, pedi pro Felipe trazer um pouco de sal, coloquei debaixo da língua, mas não é pressão baixa porque não melhorou, né? Nossa, que estranho. Agora eu vou ficar aqui um pouquinho mais. Daqui a pouco eu vou tentar levantar para comer um pouquinho. É, nego, nego, gente, é Rogério. Vocês não estão acostumados a me ver chamando ele de nego. O pessoal que já conhece a gente sabe que eu chamo ele de nego, mas vocês não. Temperou uma carne que eu tinha trago da rua, um bife, fritou, esquentou comida que já tinha pronta, deu para os meninos, almoçou. E agora ele foi olhar um gado. Um rapaz estava esperando ele para olhar um gado e foi levar ração pro outro gado nosso lá. Ai, gente, acho que eu tô pálida, né? Ó, pra mim. Credo, que horror. Vou tentar levantar, gente, pra poder comer um pouquinho. Mas eu vou mostrando pra vocês o que foi acontecendo, tá? O vlog não era nada disso, gente. Já virou outra coisa aí que não era pra ser. Mas enfim, vamos lá. É, pessoal, definitivamente hoje não foi um bom dia. São 4h, quase 5 da tarde. Eu consegui levantar, eu comi um pouquinho e deitei aqui de novo. Gente, minha sobrancelha tá pela hora da morte. Até cabelo branco tem aqui, ó. Peço desculpa, gente, de estar gravando pra vocês assim, mas como eu já tinha iniciado o vlog, eu tinha que continuar, né? Tô me sentindo estranha, não sei explicar para vocês como é que eu tô me sentindo, mas eu tô me sentindo estranha. Não tô me sentindo normal, não. E as crianças estão na sala assistindo desenho. Graças à Dila. A Dila deu um monte de DVD pro Breno e pro Rian, um monte de DVD mesmo. E aí é o que tem dado um sosseguinho esses dias aí. É os DVDs, né? Já que o celular que eles usavam, eles quebraram. Aí eu não tenho agora mais celular para eles. Talvez eu esteja falando até baixo, vocês não estão nem me ouvindo, né, gente? Minha boca tá seca. Tem que levantar para beber água. Eu queria mandar um beijo bem grande para minha amiga Fernanda. A Nanda, gente, ela, quando eu era agente de saúde, a gente era bem próximas. Continuamos sendo muito amigas, graças a Deus. A amizade não mudou, não muda e não mudará. E a gente era bem apegada quando eu trabalhava, né? Como agente de saúde, a gente era bem unida, principalmente nas reuniões lá dos agentes de saúde, a gente não se desgrudava. Eu, a Nanda e o Tonho, Tonho Rafael. Então, se ele me assiste, um beijo para você também, amigo. Era o trio Parada Dura. Onde não tava, os outros dois estavam. E aí a gente conversa pelo WhatsApp e tá? tal. Hoje mesmo a gente tava relembrando muitas coisas. Então, amiga, um beijo. Você é muito especial para mim. Sua amizade é muito importante. Saiba que eu amo você, tá bom? Cauãzinho, o filho da Nanda, é um príncipe. Tem a Li, a irmã da Nanda também. Beijo, Li. A Li trabalha lá no supermercado, que eu sempre vou lá e é uma alegria quando a gente se vê e tal. Então, um beijo para vocês, tá bom? Beijo bem grande. E um beijo também para todo mundo que fica lá no Insta
perguntando pelos vídeos e tal. E um beijo pra vocês. Tinha um monte de gente lá no Instagram perguntando, cadê os vídeos, Grazi? Tô com saudade e tal. Gente, eu tô bem desanimada com o YouTube, bem desanimada mesmo. Com essas novas políticas de privacidade, com as poucas visualizações, com tantos assuntos que, pra não me chatear, eu prefiro ficar mais reservadinha, né? E é isso. Não queria estar gravando aqui dessa forma, tô mais parecendo uma morta-viva. Mas talvez eu volto ainda pra dizer pra vocês se eu melhorei ou se eu não melhorei. Não sei o que eu tenho, gente, mas tô viva ainda. Gente, eu vim aqui encerrar o vídeo, o vlog, sei lá, não sei nem, pode nem chamar de vlog, né? Que eu não fiz nada, só conversei com você, mas eu vim encerrar esse vídeo pra vocês. Já são 7 alguma coisa e... Desculpa, gente, não consegui me levantar. Ai, tem dias que a gente tá assim, né? Tô muito pra baixo hoje, vocês já sabem, né? Ah, meu olho encheu de água. Tá vermelho aqui também, ó. Então é isso, gente. Eu espero que vocês não tenham gostado desse vídeo. Mas eu espero que vocês cliquem no joinha pra ajudar aí na divulgação do canal, tá bom? Se inscreva, você que não é inscrito. Você que é novo por aqui, eu te convido a visitar os outros vídeos do canal. Porque esse, sinceramente, não foi um bom vídeo pra você chegar logo de ímpeto. Mas se você ver os outros vídeos, eu sei que você vai gostar. Dê outra chance pra mim, vai assistir outros vídeos aí do canal, tá bom? E vocês que já estão aqui, tamo junto, gente. Não se preocupem comigo, eu tô bem, é só que às vezes acontecem essas coisas, né? Nem todos os dias a gente tá 100%. Mas eu vou ficar melhor ainda, tá bom? Fiquem com Deus, um grande beijo. Que Deus abençoe grandemente sua casa, sua vida e sua família. E até o próximo vídeo, que seja bem melhor que esse, se Deus quiser. Tchau, tchau, gente.